Bem, amigo, a real, aqui quem fala é Barão Kageyama. Como eu já falei no último protótipo, eu tô planejando fazer um programinha semanal aí, pra comentando notícias que acontecem aí no mundão, né? E notícias essas que tem a ver com a real, assim, coisa relacionada à lei, um acontecimento maluco, algo relacionado à misandria, essas coisas assim, né? Tô pretendendo me basear no programa de rádio do A Voice for Men lá dos Estados Unidos. Quem nunca escutou aí, quem entende inglês, por favor, escute que o negócio é bacana. E também no Truth Speak do Olavo de Carvalho. Claro que eu não tô falando, ah, eu vou ser igual a eles e tal. Não, não. Tô começando aqui, treinando e tal. Vamos ver se o negócio sai. Isso aí, vamos começando esse programa. Vamos começar aqui, né? Primeira matéria de hoje. Uma coisa que eu acabei de ler aqui no Facebook, no grupo Toda Mulher é Machista na Hora de Pagar a Conta. Rapaziada lá, mete a real, quem tiver Facebook participa lá, bacana, pessoal bacana. É um negócio aqui que o Leandro insuportável postou aqui, os 13 motivos para que as mulheres não querem que nós homens leiam os blogs da real, né? Gostei aqui do conteúdo, vou ler para vocês aí que merece uma reflexão mesmo, hein? Então, qual seria os motivos, né? O primeiro é que o cara que lê é menos um miguxo, né? Menos um miguxo ali para ficar bajulando ela, servir de ombrinho amigo, psicólogo gratuito, servir de, como é que eu posso falar? Papel higiênico emocional, né? Quando o cafa chega, come ela e joga fora. E mais outras coisas terríveis aí. Outra coisa também, um cara que não tá tão preocupado em ser cavalheiro, pegar mulher e tal, é um cara que tá investindo no seu desenvolvimento. Então, ele vai ser mais um concorrente em vestibulares e concursos públicos. Outro motivo também é menos um cara aceitando mulher de TPM, histérica, promíscua, resto de canalha. Esses baratos assim, cara. Ninguém vai. A gente acaba a paciência e não vai mais tolerar esse tipo de coisa pra cima da gente. Outro ponto aqui é menos um cara, né? Que vai tratar melhor mulher só porque é mulher. Negativo. Agora ele vai tratar igual. Ele vai tratar agora como a pessoa merece ser tratada, perdão. Se o cara, seja homem ou mulher, foi legal com ele vai ser legal com ele. Se tratou ruim, vai se tratar ruim também, não importa, sabe que é mulherzinha, vai ser tratado bem, negativo. Outro motivo é menos um técnico de informática, eletricista, carregador de peso, mecânico, ou seja, menos um macho utilitário gratuito aí para elas. Se elas quiserem, elas que paguem. Outro motivo, menos um capacho aí, né, para elas explorarem nos relacionamentos. Outro aí, né, se matando para fazer posições do Kama Sutra, que não sei o quê, sexo tântrico com essas mulherzinhas aí que não merece nem uma gozada na cara. Outro motivo, né, menos otários aí pagando faculdade para namorada, né, que como todo mundo sabe, a mina se forma lá, dá um sexo meia boca pro cara, a mina se forma. Mete o pezinho na bunda do cara e vai arrumar outro maluco aí, né? Geralmente o cara fala da universidade, o cara ricão. E o cara otário vai lá, paga a facu, fica sem a grana, sem porra nenhuma. Outro aí, né? Outro motivo. Menos um para dar razão a ela só porque é mulher, né? Tem muito cara aí que tu vê nessas comunidades sociais que só porque a mulher fala qualquer bosta lá, pode estar tudo errado, mas se é bonitinha, ai não, você tá certa, é isso aí, arrasou, ui, ui, ui. Então, velho, não, isso aí não tem essa porra, não. Chega de puxar saco. Outro motivo também, né? Menos um pra comentar aquelas fotinhas bestas dela lá, tipo, a mina gordona, põe lá de foto de biquíni, aquelas estrias aparecendo, celulite, os caralho, e os caras chamando de princesa, de gata, porra, não. Uma coisa que se vocês querem se assustar aí, ó, dá uma olhada naqueles Badoo da vida, Tagged, esses sitezinhos assim, ó. Pô, ridículo, tu vê ali os caras chamando o dragão de princesa, meu. Falo, o que que é isso? Outro motivo aí, né? Mais ou menos mais um cara aí que vai lutar contra a misandria, seja boicotando produtos que promovem isso, né? Como aquele caso da Bombril aí, que a rapaziada reclamou em peso aí, foi uma das maiores reclamações que teve lá no Conar, né? Foi mais de 300 reclamações aí, deu até matéria no jornal. E claro, também denunciar esses blogs misândricos aí que tá foda, mano. Tu vê cada merda aí contra o homem, temos que reagir. Outro motivo é menos um cara, né, fazendo aquelas cantadas toscas de pedreiro pra elas, né? As minas se acham nem olha. Aí a gente tem que parar com essa merda pra botar elas no lugar delas, né?
E por último, mais um forte concorrente no mercado de trabalho, né? Isso até se liga ali com aquele regra anterior do cara que vai concorrer mais em concursos públicos e em vestibulares. O cara mais preparado vai dar menos espaço para que essas carreiristas bestas aí, que só porque tem uma bucetinha no meio das pernas, acham que pode tudo. Pode o caralho, vai ter que ter competência se tu quiser chegar lá em cima, né, minha filha? É isso aí, então. Gostei dessa lista aqui do Leandro, tu deve até comentar aqui, que ficou muito boa. O pessoal deveria refletir sobre ela aí, que ficou um negócio show de bola. Uma coisa aqui também que eu tava vendo no Face, né, aproveitando a última notícia aí, é de um rapaz aqui, o Rick Mario, que postou um tópico lá do Fórum SD. Para quem não conhece o Fórum SD, é um fórum aí que é estilo GPguia, né? Ele faz os TDs, né, as putas aí de uma parada de região aí do Brasil, principalmente Santos e São Paulo, que eu gosto muito de ver, né? Sempre aí procurando carne nova para mim. Mas prosseguindo, aí o cara aqui tá comentando de um tópico chamado Você namoraria uma garota de programa? E, para não variar, que esses caras manginões, né? Quase todo mundo falando sim. Olha que merda, cara. Porra, meu, não acredito que eu tô lendo uma merda dessa, rapaz. Os caras putanheiro, pá, sabe do mundo da putaria, manja das putaria, e os caras querem namorar pro garota de programa, meu? Porra. A mina já deve ter chupado o pau que da torcida do Corinthians inteira. Os caras ainda querem namorar essa minazinha mais rodada que caminhão 66, caralho. Puta que pariu. Os caras aqui fazem uns pequenos apanhados dos comentários, meu. O cara ridículo aqui falando, por que não? Ai, quanto a continuar nos atendimentos, só se o namoro ficasse sério. Quer dizer, se o cornão, se ficasse só uma ficada, o cornão ia aceitar. Um monte de malandro lá passando a rola na mina dele. É de fuder, vai tomar, puta. Tem malandro aqui falando que já namorou e não arrependeu. Puta que porra, quem entendeu? O que leva um cara a namorar uma garota de programa, meu? Eu até entendo se o cara ficar assim, meu amiguinho dela, pra tentar uma folga grátis. Aí até que o cara é malandro. Mas namorar, meu, porra, essas meninas não merecem namoro, caralho. Elas são uma prestadora de serviço, tem que ficar nisso aí pra sempre, meu. Elas que escolheram, ninguém forçou elas a ser isso. Eu não tenho por que assumir uma porra dessas assim. Caralho, mano. Isso aí me lembra até aquela musiquinha lá do Odair José, eu vou tirar você desse lugar. Engraçado que tem até um vídeo nos vídeos dele no YouTube, né, dessa música, tem acho que uns três ou quatro caras falando que fez isso e se fudeu, né? A mina foi, ficou com ele, tirou do lugar lá. Tempos depois meteu a bota nele. Tem mais a que tomar mesmo, tem mais a que tomar. Outra coisa que eu vou comentar aqui é de uma reportagem que saiu esses dias nos jornais aí, que o pessoal da Real comentou. Fiz até um post sobre isso no canal do Vúfalo, porque foi muito foda. É de uma Maria Chuteira, né? A sumidona aí, que revelou os segredos das festas dos jogadores aí e tal. Falando o que acontece lá, as putaria. Aí. Ela falando, né, que desde os 16 anos se envolve lá com os caras. Aí eu pergunto, porra, desde os 16 anos isso aí não é pedofilia não, meu? Que eu saiba, ou é pedofilia ou prostituição infantil, né, porque é menor de idade. Engraçado que saiu o Ministério Público não vai correr atrás, né? Provavelmente, né, o dinheirinho já rolou ali na mão deles, então fica por isso mesmo. Aí ela falando, né, que não vai só essas Maria Chuteirona, né? Chega todo mundo lá, a mina da comunidade, né, caso na favela, atriz pornô, mulata de escola de samba, puta, funkeira, patricinha. E o melhor de tudo, né? As minas chega lá e você acha que os caras correm atrás, chavecando, chaveca o caralho, a mina que vai em cima do cara. Ele não quer perder tempinho com papinho, bobagem, não. Ele quer que a mina já chega e dá-lhe pente, meu, não tem essa não. O cara lá é lucro, pra ele é tempo é dinheiro pra esses caras, meu, não é pra perder tempo. Aí até comento, cara, aí ó, essas minazinhas aí, às vezes aquela minazinha mó bonitinha e tal, tu acha que é santinha. Até o Neymar aí, até o Amaral, aquele feioso, já comeu e tu não comeu, otário, tá vendo? E tu fica aí tentando dar florzinha, tentando lançar chevequinha, chega o cara aí, ó, chega um Adriano da vida, fala, monta aqui, ela monta, tá vendo, trouxa? Isso até me lembra um caso que aconteceu quando eu era lá da Matrix. Tava, tipo, de olho numa mina, né, que trabalhava comigo. A mina toda quietinha, pá, bonitinha, certinha. Pensei, porra, isso aí é pra namorar, né? O otário foi todo pã.
Aí tu vai, né? Eu fui primeiro investigar, né? Mesmo naquele tempo da Matrix, eu não era bobo. Aí papo vai, papo vem, eu descubro que a mina carregava droga pros traficantes da área. Entendeu? E o mais ainda, ela disputava para ver quem ficava lá, disputava contra as minas lá da comunidade para ver quem ia ficar com o traficante, né? Quem ia dar pro cara. Um dia lá, ela chegou toda feliz falando comigo que deu pro cara lá. Então isso pra ela foi uma grande vitória. Então, otário, se você tá pensando aí ficar com aquela minazinha bonitinha, tal, toda fresquinha, vê se o Adriano ou o Neymar já não passou o rodo nela, otário, sem fazer esforço. Ah, ele falando, né, que os caras são todos carinhosos com ela, pá, ajuda, entende? Não sei pra entender o quê, né? Ajuda elas e tal. E ela ainda até confirma no final que todos os caras lá, eles sabem que eles são feios e que se fossem pedreiro ou pobre, né, não estaria com ele. Quer dizer, só as minas não estariam com ele se eles fossem pobres. Então, velho, quando as minas falam, ai, que não sei o quê, que eu não fico, fico o caralho, meu irmão. Esfrega uma nota de dólar ali, uma nota de euro, pra ver se, não, se a calcinha não cai no chão, rapaz. E por isso que eu falo, aí vai ter até mina comentando, ai, que não sei o quê, que não, eu não sou assim. Não é assim, sabe o que eu falo na cara dela? Não é assim o caralho, sabe por quê? Porque ela não tem corpo para isso. Deixava ela ter aí um rabão que nem essa da reportagem para ver se ela não tava lá rebolando na pica do Adriano, do Neymar, do Romário não, que ele já até parou de jogar. Mas do, sei lá, desses caras aí famosos que eu não acompanho muito, só sei desses caras assim. Deixa ver, fala isso. É uma coisa que eu até. É coisa que quebra qualquer exceção. Dá um belo par de seios e um bundão para ela para ver se a exceção vice dela não some no meu dia seguinte. Outra notícia aqui que saiu no Yahoo também, risível, é de balzacas falando aí que são guerreironas porque não querem mais saber de sexo, acho isso bobagem, desnecessário e não perde mais tempo com isso, né? Aí eu pergunto, você vai ver quem é as super centradas que não querem mais saber de sexo? Aquelas balzacas de 60 a 70 anos que já estão com a lataria lá no chão, toda enferrujada e nem com uma recaustagem brava aquilo levanta. A única da lista ali que é que diz que não faz sexo é só Lady Gaga, né, que ainda tá com a lataria em ordem. Mas assim, cara, grande merda. Uma no meio de 20 balzacas. Elas estão enganando quem com isso aí, né? Afinal, é que nem aquela vez que saiu aí uma reportagem, eu não vou citar o nome, né? Mas é que uma que apresentava um programa na Rede TV sobre sexo aí, que tem uma filha gostosa pra caralho, que um malandro lá esnobou ela pra ficar com uma mais nova, ela ficou puta da vida e subiu umas tamancas falando que é experiente, que não sei o quê, para até. É aquele papo chato de Balzac. É isso aí, é aquela lance da raposa e das uvas, né? Não pode ter o alfa, né? Porque alfa não vai querer saber dessas mexerica chupada. Eles vão querer as novinhas de 20 a 25 anos, né? Que estão com a bucetinha em ordem, peitinho durinho, bundinha lá em cima, tá? Quem que elas acham que quer enganar? Mais outra notícia fresquinha, diretamente do Vaticano, que eu até comentei no canal do Búfalo, é que finalmente o Vaticano resolveu mexer o traseiro e chutar as feministas dos conventos americanos, né? Pior que isso vai ser um processo bem doloroso, né? Já que elas estão lá há 40 anos, manda e desmanda, estão até mudando o catolicismo lá, que até na matéria do canal do Búfalo lá eu pus um trechinho do que as doidas falam lá, praticamente apoia o que a Eva fez, né? A cagada de ter pegado lá a maçã. Mas é isso aí, cara. É aquele negócio, antes tarde do que nunca. Melhor agir agora com o paciente quase morrendo do que agir quando o paciente morrer, né? Vamos ver se tem salvação. E fica um recado pro Vaticano. Vem cá fazer uma limpeza no Brasil porque tá foda, viu? Um estudo interessante que saiu lá em Israel, né, é que mulheres que trabalham em RH acabam boicotando candidatas bonitas, né? Olha lá aqui, no estudo deles, saiu que 93% dos recrutadores eram mulheres e 34% disseram não gostar de currículos femininos com fotos. E outras 43% aprovam quando os homens anexam fotos. Quer dizer, elas detestam que a gostosa põe a foto no currículo, mas que é que o gostosão põe a foto lá, né, para tocar uma siririca ali durante o expediente. Isso me lembra até um negócio que aconteceu no serviço um tempão atrás, né, que eu estava ajudando ali em seleção de candidato, estava ali mexendo com os currículos, e saiu um bonitão lá, né, para vaga. Eu não estou brincando, gente. Uma das do setor lá viu que eu estava com aquele negócio na mão, né. Ela rapidinho já se espalhou a notícia pelo escritório inteiro. Em 5 minutos tinha umas 20 minas na minha mesa querendo ver o currículo do cara.
Ficaram enchendo o saco do chefe para contratar o cara, só que ele não foi contratado porque acharam um cara melhor lá, não sei. Mas fica aí, né? A merda aí, quer dizer. Depois reclamam que é machismo, que é não sei o quê. Não, machismo é o caralho, é vocês mesmos que estão se boicotando aí, ó. Só gostaria de lembrar que esse programa é um oferecimento das Batatinhas McLovin. São crocantes, sequinhas, mas acima de tudo, viris. Essa notícia aqui é uma gracinha, ó. Mulher engravida em show de rock procura pai nos classificados. O que aconteceu aí? Uma mulher de 28 anos lá em Chicago, né? Durante o show do Megadeth e Motorhead. Tava lá, né? Derbolando e tal, até o chão. Eu sei que não é funk, mas foda-se. Eu falo do jeito que eu quero. Aí chegou aquele cafa metaleiro atrás dela, né? Daí ter aquela encoxada e falou: vamos aí, vamos nessa. Jogou a ideia. Foram ali para o famoso banheirinho químico, fecharam a porta, tome-lhe, tome-lhe, tome-lhe. E 9 meses depois saiu o resultado, né? O cara. Não, só 9 meses não, né? Perdão. Ela engravidou, saiu lá o teste positivo. E aí, como devia estar chapada pra caralho de droga durante o show, não sabe nem quem é o pai, botou um anúncio, né, nos classificados, falando, pedindo encarecidamente que o papai aparecesse, né? Porque teria que participar da vida dele. Agora me diga, você acha que ele vai aparecer mesmo? Ou melhor, você acha que ele se lembra que comeu ela? Fica a resposta, fica a pergunta aí no ar, né? Outra parada que aconteceu essa semana aí, deu um bocado de comentário aí nas comunidades, é de um. O cara tem lá o perfilzinho dele do Facebook, e lá deve ter mais mulher gostosa do que site de GP Top. É impressionante. O cara tira várias fotos com várias diferentes, com sua Ferrari do lado. E ainda tem a moral de pôr, né, que está em relacionamento sério com uma marca de champanhe. Quer dizer, as minas para ele valem menos que o champanhe, e mesmo assim dão para eles, por amor. Né, que lindo isso, rapaz. Você aí, otário, fica aí todo jogando papinho em cima daquela mina, e olha só para quem ela dá, olha só que gracinha, otário, otário. Vou falar um bagulho que essa semana tá foda de notícia. Já tinha comentado aquele tapa na cara lá que a Maria Chuteira deu. Agora outro tapaço na cara da Matrix. Uma matéria que saiu hoje, até comentei no canal do Búfalo aí, por favor. Online procura um artigo chamado Um Complemento ao Artigo As Mulheres e Suas Escolhas Amorosas. Ele tá mostrando a atual mulher do goleiro Bruno. Quem não sabe, isso é, se você viveu numa caverna e não sabe, né? O tal goleiro Bruno é acusado de ter supostamente picado sua ex-amante e dado para o cachorro comer. Coisa singela demais. Mas prosseguindo, lá, né, conta a historinha comovente do casal, né? Mostrando como é que a mulher encara desrespeito da família, né? Que o pai dela bateu na tecla, obviamente, para não ir atrás da porra do goleiro Bruno. Encara a infidelidade, né, do Bruno, que como todo mundo já viu aí na TV, o cara era putanheiro nato. Um cara também ir pra cadeia, esperar madrugada inteira lá junto com os malacos, né, e os parentes nervosos ali dos cadeieiros. E tudo isso sem reclamar e achar muito lindo. Como eu gosto de comentar, né, tu aí, otário, aguenta frescura, aguenta cozinho doce, aguenta, deixa eu ver aqui, outra coisa horrível. Aguenta TPM, aguenta birra, greve de sexo. Enquanto isso, o Bruno, que tá lá preso e é mó cafa, tem tudo do bom e do melhor lá da esposinha dele, otário. E para aqueles que reclamam, ai, mas isso aí é só algumas, que nada. Que nada é a caceta do caralho, meu filho, porque essa mina. O histórico dela é o seguinte: a mina vem de uma família de classe média, formada em odontologia, vem de uma família estruturada, ou seja, pode ser muito bem aquela sua amiguinha de faculdade, meu filho. De novo, adoro repetir isso: você tá lá, tal, jogando mó papo, fazendo mó esforço, usando técnicas pua, que gracinha. E a mina vai lá e se entrega pro marginal, sem ele fazer nada, meu filho. O que que você acha disso, hein? É por isso que eu falo, rapaz, como acho que diz o MC G3 lá, é o funkeiro, a resposta pra cu doce é: para de cu doce que meu pau é diabético. Um comentário aqui de última hora, acabei de ver aqui no Fórum Homens Realistas, uma matéria que saiu no site Ego da Globo.
Uma atriz chamada Viviane Pazmanster, é um nome assim, afirma que ser prostituta é o desejo que toda mulher tem. Olha que gracinha, hein? E por que ela falou isso, né? Porque agora ela tá fazendo uma peça de teatro, né, do Nelson Rodrigues, chamado Vestido de Noiva, que tá sempre lotado, né? Aí ela falou que pra preparar a personagem, ela teve em bordéis lá do Rio de Janeiro, né? Só que ela não ficou conversando com as putas, né? Ela foi lá, foi olhou, né, tal, daí ter manjado as putas, tal. E, pra confirmar, né, pra ficar bem bonita, ela falou que concorda com o que o Nelson Rodrigues disse, né? Que realmente não se vê ninguém chorando lá, né? Elas estão sempre sorrindo, faz parte da profissão. E, pra finalizar com chave de ouro, ela fecha falando que ser prostituta é um desejo que toda mulher tem. Agora me diga, quem vai chamar ela de misógina, de bicha, de puta? Imagina se fosse o qualquer outro cara. Um cara aí, não sei, um Silvio Santos da vida, um cara assim falando um bagulho desses. No outro dia, a cabeça dele estaria sendo pedida no jornal. Mas, como é uma mulher, vai ficar por isso mesmo. Finalizando essa matéria, né, com uma frase do eterno Jesse Valadão: todas as mulheres são putas. Tirando nossas mães, é claro. Em uma matéria que saiu aqui no Yahoo Mulher, né, que deveria se chamar Pega a Trouxa, ela se chama 10, só que em vez disso ela se chama 10 coisas estúpidas que os homens fazem para impressionar mulheres. Vamos ver essas 10 coisas. A primeira é malhar os membros superiores em excesso. Além de cometer o erro de achar que as mulheres gostam de homens extremamente fortes, muitos deles acham que só precisam malhar a parte de cima. Uma coisa engraçada que eu vejo dessa de homens extremamente fortes é que eu não vejo nenhum bombado sozinho, né? É algo aí de se pensar. Vamos para a segunda falácia: vestir camiseta regata para mostrar os músculos. Engraçado também, outra coisa, né? Que eu vejo muito cara aí bombado de regata e pega geral aí. Eu acho que essa dica tá meio furada, hein? Aprender a tocar violão. Mulheres gostam sim de homens que sabem tocar violão. Reforço que sabem tocar violão. Bem, realmente, essa aí eu até concordo, que tem muito filha da puta aí que fica tocando aquela maldita musiquinha do aquele viado lá, o Renato Russo, sei lá qual é o seu nome, que adora, precisa amar os caralho, e realmente, às vezes dá vontade de dar uma martelada na cabeça do cara e o cara toca. Além de ser uma música extremamente chata, ele toca ruim. Isso aí eu até concordo, tá certo. Vamos pra quarta. Pular de alturas enormes para mostrar que é corajoso. Homem tem sempre mania de fazer coisas inconsequentes para mostrar que é corajoso. Engraçado que os audaciosos também geralmente tem bastante mulher ao redor deles, né? É de se perguntar de onde que ela tirou essa bobagem. A outra coisa é fazer performances românticas em público. Isso aí eu concordo plenamente, porque o cara que fica lá fazendo ajoelhando e pedindo em casamento, levando carro de som, levando buquê de flores, realmente tem que levar umas 10 chibatadas nas costas pra aprender a deixar de ser otário. Isso aí também eu concordo. A outra é levar a mulher pra uma exposição, um filme curto, sem ter ideia do que se trata. Pai, foda-se, mas mulher tá nem aí, mulher não sabe porra nenhuma, mulher tem Big Brother. Pode levar ela pra ver o filme do Didi lá, que tá bom demais, não tem essa não. O cara que leva pra um bagulho cult, assim, que é caro pra caralho, também merece uma chicotada nas costas. Outra aqui é o cara é dirigir perigosamente. Tem homem que dirige achando que as ruas são pistas de corridas e que os outros carros são seus adversários. Outra coisa que eu acho bem interessante daí, cara, é que aqueles malandros, né, playboy que fica tirando racha e tal, sempre tem uma vadia na garupa. Na garupa não, do lado ali, né, do carro. Gritando e achando o máximo. Acho que essa dica aí também é furada, hein? A oitava, fazer dancinhas na balada acompanhada de gritos esporádicos de uuuh! Desculpem, eu sei que esse uuuh saiu meio gay, mas é pra ilustrar aqui a situação. Eu concordo em partes com essa oitava regra, porque se for o cara bombado e destacado, o cara pode estar vestido que nem a Vera Verão, que ainda assim vai catar mulher. Mas se for o beta branquelo, ou magrelo, ou feio, tosco, nem não precisa ser um cara esquisito, pode ser um cara mediano, mas sem destaque. E fazer uma viadagem dessa, é claro que as minas vão cuspir na cara dele. Eu até acho merecido, porque o cara que vai na balada pra dar uhu. Tem que levar chicotada também. Broxar e dizer que isso nunca aconteceu antes. Bem, o beta, se broxar, ele tá fudido. Mas se o alfa broxar, foda-se. Vai falar que ele tá cansado,
Vai falar que tá estressado. Ele pode até jogar a culpa na mulher, que foda-se. Isso aí também é dividido, não é só. É pro homem comum, pro destacado ele pode broxar à vontade. E a décima, achar legal que é ser o rei da cachaça. Obviamente que o cara muito cachaceiro não vai fazer muito sucesso, o cara vai estar louco. A não ser que ele seja rico, como a gente viu aí no caso das Maria Chuteiras, até comentou que os caras estão bêbados pra caralho, nem conseguem fuder direito, né? Porque tá muita cachaça na mente. E mesmo assim elas estão lá. Isso aí é outra regrinha que serve pros medianos, né? Se você é mediano e fizer isso, a não ser que tomou uma briga, ganhe e vire o destacado da noite, você não vai conseguir pegar a mulher enchendo a cara. É isso aí, outra notícia tosca, né? Que não leva em consideração os alfas, que um alfa pode fazer o que quiser aí, né? Que não vai ter problema para ele. Agora, uma notícia de cair o cu da bunda que vem lá da Espanha é que os malandros de lá querem aprovar um negócio chamado femicídio. O que seria isso? Não existe mais só o homicídio. Quer dizer, se você mata um homem, por exemplo, vai 5 anos preso. Se você mata uma mulher, você vai 10. O que aconteceu? O País nos diz, né, que a Câmara de Deputados espanhóis aprovou por unanimidade um projeto que propõe incorporar a figura do femicídio no Código Penal, com agravante, tipo agravante do homicídio, que estabelece agravantes pelo vínculo e descarta o uso de atenuantes quando o homem tenha antecedentes por violência. Após um debate de quase 2 horas, o projeto foi aprovado por 204 votos, o que reuniu o consenso da maioria das bancadas e enviado ao Senado. O projeto, né, está modificando vários incisos do Código Penal. Ele defende a pena de reclusão perpétua a quem matar sua ascendente, descendente, cônjuge, cônjuge ou pessoa com quem mantém ou manteve uma relação de casal, mediante ou não convivência. A partir de agora, o inciso 4 define o femicídio como um crime em relação a uma mulher quando feito seja perpetrado por um homem mediante violência de gênero. Quer dizer, se o marido mata uma mulher, um negócio horrível, né, cruel, ele vai prisão perpétua. Se a mulher mata o marido, foda-se, é só um homem mesmo, um homem tem mais a que morrer. É isso aí, senhores, o mundo ficando cada vez mais louco e essa pomba vai estourar um dia e não vai ser nada bonito. Ou seja, aquele lance lá de todos são iguais perante a lei, estão cada vez mais virando, todos são iguais, só que alguns são mais iguais que os outros. Mais um porco, mais um porco. Mais um pouco, os porquinhos lá do Revolução dos Bichos vão ficar com inveja da nossa safadeza. Bem, senhores, chegou aqui uma pergunta para o meu Formspring, né? Perguntando se eu preferiria morar num país feminista como a Suécia, a Noruega, que é bastante desenvolvido, ou morar num país atrasado, mas, segundo o cara que me perguntou, honrado e machista, como Irã, Índia, etc., né? Esses países mais conservadores. Então, qual dos dois que eu preferiria morar? Eu pensei bem, essa é uma pergunta boa, mas ela é interessante. Se você for pensar bem, no fundo, é melhor morar no Brasil mesmo. Na Suécia, nesses países malucos aí, escandinavos, eu acho que quem acompanha um pouquinho só a rapaziada aí da real não precisa nem de comentar nada. Sabe muito bem que são países totalmente anti-homem, com leis malucas que proíbem a prostituição, que penaliza o homem no seu casamento, que trata o homem realmente como se fosse uma sub-raça, quer dizer, uma subespécie. Você não é humano, não é considerado humano, entendeu? Agora o caso de Irã e Índia. Índia eu não sei muito bem, né, que eu conheço mais ou menos, mas é um país meio fudido, como todo mundo pode ver, mas está crescendo aí e tal. Mas Irã, se você for acompanhando a TV, tu vai ver a merda que é. Acidentes são fuzilados, você é obrigado a viver ali sempre como um macho beta. Menos, sua vida vale menos que merda. Você tem que se oferecer sua vida a lá, caso os chefões lá acham assim melhor. Você tem que conviver com mulheres meio doidas, assim, né? Aquela toda tampada, porque o governo acha que isso vai coibir algo, e na verdade não coíbe. Uma coisa até interessante sobre as mulheres islâmicas é algo que uma matéria aqui, não é uma matéria, é um comentário da rapaziada lá dos Estados Unidos, dos sites, eles falando, né, que como essa coisa, né, de botar as mulheres usando burcas ali, toda fechada, não adianta de muita coisa, porque lá no meio do MRE americano tem muito cara que serviu no Iraque e no Afeganistão. E o que eles diziam? Que as mulheres, mesmo toda tampada e só com o olho aberto, assim, elas comiam soldados com os olhos, tipo, ficava ali encarando tal. E se acha o seguinte, por enquanto eles ainda têm o domínio, mas e no dia que esse domínio cair?
Imagina a merda que vai ficar lá. Se você acha hoje os Estados Unidos, a Europa, ou até mesmo o Brasil uma putaria generalizada, você nem queira ver como vai ficar o Afeganistão, o Irã ou outros países do Oriente Médio quando esse domínio imbecil cair. Então, meus amigos, refletindo bem, ou até lendo do grande ensinamento do Nessahan, que fala não polarize. E até nessa questão, você pode perceber que não polarizar é o ideal. Por quê? No Brasil, apesar dos pesares, ter uma lei idiota, corrupção, PT nos fudendo, políticos filhas da puta e a caralhada toda, tu ainda não tá tão fudido quanto nesses dois países. Você tá até bem comparado a esses dois países. O que adianta, por exemplo, na Suécia? Você ser rico, mas você tem que casar com uma feminazi pra ter um sexo ali. Ou se arriscar indo pra um puteiro ilegal, ser pego e ficar preso lá, fudido. Ou que nem os caras fazem muito, é viajar até o leste europeu em uns países fudidos, que tem lá como Romênia, Tchecoslováquia, esses países assim, pra lá, só pra comer uma putinha. Ou seja, a mesma coisa de eu ir daqui até o Paraguai ou Argentina pra comer mulher. Pô, isso é ridículo. E no Irã, nem precisa falar, como acabei de falar, a desgraça que é, censura, repressão governamental. Você viver como um sub-humano se você não é ali dos tops, né? Não é parte do governo, do clero. Então, finalizo falando isso. É possível não polarizar, viver num país porcaria como o Brasil, mas é porca, só porcaria, não é um matadouro. Bem, senhores, vou finalizando o programa dessa semana. Lembrando sempre que isso aqui é só um protótipo, então não debulhem muito minha falta de experiência em fazer esse tipo de coisa, né? Que é o segundo programa que eu estou tentando fazer. Dessa vez comentando notícias, mas eu acho que tá indo bem. Não tô, para um cara que nunca mexeu com isso, dá para quebrar um galho e até não ficar muito nervoso escutando, ouvindo falar tanta bobagem. Mas é isso aí, eu vou tentar gravar, né? O meu problema geralmente é tempo, né? E sossego, porque a minha vizinhança é muito barulhenta. Agora que eu tô conseguindo ter um sosseguinho aqui, sem cachorro latir, sem gente em casa pra encher o saco. Então consegui fazer esse programinha aí, né? Espero que vocês gostem. Então, pessoal, façam críticas positivas, sugestões, o que pode ser melhorado, o que pode ser adicionado. Nome pro programa, que eu ainda tô pensando aqui, se fica Jornal da Real, ou aproveitando o nome lá do Fórum Homens Realistas, eu posso pôr até Comentário Realista, que é um nome bacana aí, né? É isso aí, senhores. Então, meu obrigado pela paciência, e quem gostou do programa, muito obrigado. E se não gostou, vai tomar no.